Derrubei, derrubei direita lá. Minha 2x é muito ruim, viado. Como que deixa 2x boa, Derril? Passa a dica, irmão. Eu sei, mano. Pera. Eu escutei isso aqui, a gente viu. Pegando minhas costas. Derrubei. Mano, só falta sem capacete, que é o bolinho. Meu Deus, é muito ruim, velho. Cara, aí tá com uma bala ainda, mano. É muito ruim. Mano, como que deixa 2x boa?